Quando é que foi que você chegava a ir mais no cinema? Tinha um hábito de ir no cinema, ver filme de terror? Qual era o que você gostava de assistir no cinema? Pô, esse filme é legal, eu vou assistir no cinema. O que te trazia essa vontade de ir pro cinema? A gente ia muito no cinema. Se tivesse novidade, assim, minha mãe sempre levava a gente. Aí ia cada um com a sua mochilinha, assim, porque a pipoca era caríssimo, né? Imagine, a família inteira, 5 pessoas. Ou então 4, né? Porque meu pai geralmente não gosta muito de cinema. Porque o som é muito alto do cinema, ele não gosta. Grande Flávio. O Sofá Maravilhoso. O Sofá é maravilhoso. O meu sonho é fazer uma série. Ele vai ficar com raiva. A vida de Flávio. Falando isso. Abração, Flávio. Aí minha mãe estourava pipoca em casa, colocava na mochila, dentro da mochila de cada um, e a gente ia. Olha, essa daí é nova, hein? É, porque não podia entrar com coisas de fora. Sim. Hoje em dia pode, Hoje né? pode. E antes não podia, e era muito caro as coisas no cinema. Não dava pra comprar pra 3 crianças, mas pra ela. Hoje tá mais caro ainda. Hoje tá mais gente, Hoje é um absurdo. tá absurdo. É um absurdo. Mas assim, a gente ia bastante, assim, no cinema. Minha mãe sempre levava, assim, de quarta-feira, gente, era bem gostoso. E teve algum filme, assim, de terror que te impactou de uma forma diferente dos outros filmes? Tu falou, cara, esse filme aqui, ele realmente mexeu comigo. Sim. Assim, ultrapassou as camadas do que os outros ultrapassaram. Eu acho que o que eu mais gosto também, e é o que mais, assim, eu fiquei mais pensando e com medo também, é o Exorcismo de Emily Rose, porque é uma história real, inclusive eu já contei no meu canal. Opa! É uma história real. A Emily Rose realmente existiu e ela ficou uma menina que... Tem gente que fala que ela teve possessão demoníaca e tem gente que fala que, na verdade, eram problemas psicológicos que ela tinha. Mas o fato é que ela se trancou num quarto, chegou uma situação que ela se trancou no quarto, e a família era muito religiosa dela, e eles acreditavam que era possessão demoníaca, só que pararam de alimentar e dar água para ela. E a menina morreu. E o filme aborda exatamente isso, o pós-morte dela, porque eles foram processados, o padre foi processado, o padre foi processado, se não me engano foi, mas a família foi. A família foi acusada, né, de negligência, acho que até de homicídio culposo numa situação dessa, né? Sim. Não tenho certeza qual foi a acusação deles, não lembro. Mas, e esse filme, ele aborda tudo isso. Ele aborda o julgamento e ele vai contando como que aconteceu com a Emily Rose, né? Foi quando acho que ela começou na faculdade, que ela começou a ter experiências, começou a ter aquele negócio de ficar duro na cama, sabe? Sim. Um monte de gente já ficou duro na cama. Vocês já ficaram? Não. Eu já fiquei. Já ficou? Já? Ela mesmo? começou assim, e aí ela pedia socorro e tudo. Só que o filme, ele não tem... Se você vê, o Exorcismo de Emily Rose, ele não aparece fantasma nenhuma vez. Só que ele é um filme extremamente assustador. Eu não sei se é porque a história é verídica, o que é, mas ele é um filme muito assustador. E é muito legal, porque eu também gosto dessa parte de julgamento, né? Eu gosto dessa parte de investigação criminal. E teve tudo isso. O Exorcismo de Emily Rose tem tudo. É a parte de terror, a parte de julgamento, a condenação. E aí a advogada no filme, advogada de acusação, não lembro. Uma das advogadas lá começa a ter experiências sobrenaturais também. E ela era bem cética, assim. E só que como ela estava lidando com algo espiritual, ela começa a ter também experiências espirituais. Por exemplo, das 3 horas da manhã, né? Que falam que é o horário que tudo acontece, 3 horas da manhã. Ela começou a sentir cheiro de queimado 3 horas da manhã. Acho que o despertador dela começou a disparar 3 horas da manhã. Então, ela começou a ter várias experiências. Ela até conversa com o padre, né? O que tá acontecendo? Porque ele falou, olha, isso aqui não é só uma luta no julgamento. Isso aqui também tá tendo uma luta espiritual por trás. Eu acho que esse filme é maravilhoso. Gente. Tem muitas pessoas que classificam o Exorcismo de Emily Rose como um dos melhores filmes de terror que existem. Sim, nossa, é muito legal. Eu tenho uma história com esse filme também... podre, assim. Por Podre quê? Não, porque não é podre a palavra certa, mas assim... Foi no embalo, né? Tá muito acostumado, né? Mania. É que viu o corvo, né? Ficou com o podre na cabeça, Não, né? é porque esse filme, eu um dia... Esse filme é... Ô, Matheus, qual é o ano desse filme? Se alguém conseguir pesquisar, mas é um filme relativamente antigo, se falar agora, né? Sim. Mas eu nunca fui, a gente nunca foi, nem eu nem o Gabriel, a gente nunca foi muito fã de filme de terror, porque, sei lá, é um estilo que, né, algum filme ou outro a gente gosta. Mas a minha experiência com esse filme é que um dia eu voltei voltei tarde em casa e tava dando na Globo. Na Globo à tarde? Não, eu voltei tarde, tipo, de noite. Ah, Voltei de noitaço em casa, só que eu tava sem sono, aí eu liguei.
Aí eu comecei a assistir o filme, só que eu já, desde aquela época, eu já ficava com pressa de aparecer, que aparecia, lembra quando dava o comercial, aparecia o filme. 2005. 2005, relativamente antigo, né? Se Sim, for ver. 20 anos, antigo, né? E aí apareceu o nomezinho, né, lembra? Quando voltava do Sim. comercial, aparecia. Sei. Só que eu fiquei assistindo o filme, eu não sabia o que era. E eu comecei a gostar da história. Imagina a cara E não dele. aparecia o nome, e não dava o comercial. Eu acho que a partir do momento a Globo, isso foi depois de 2010, eles reduziram o comercial. E aí o filme ia passando e eu não sei que filme é esse. Aí só depois que começou tudo isso, o filme já tava bom. E aí eu vi que era o exorcismo de Emily Rose. Eu falei, caraca. Aí foi difícil dormir, Alberto, esse dia. Mas. 3 horas da manhã eu já tô lascado, viu? Então. Mas voltando nesse tema do Se terror. acordar às 3 horas da manhã, vocês já Nossa. se lembram disso? Eu já Sentiu tô- o cheiro de queimado? Já tô suando nesse frio aqui de São Paulo. Então, nesse tema de terror, porque assim, o terror ele tem vários gêneros, né? Tem. essa parte do sobrenatural, Uhum. tem o trash, né? Que é aqueles Sim. Dos corta-cabeça, palhaços doidos. Tipo Sharknado. É. Sharknado é um trash, né? E você tem também os dos Slashers. assassinos, né? Que são os slashers, os assassinos que, tipo Pânico, tipo Fred Krueger, Jason, Michael Myers, o Halloween. Uhum. Qual desses daqui você gosta mais ou você gosta de todos os filmes de terror? Não, eu gosto mais de espíritos. É o que eu gosto mais.